o nigga tá no ring, knockout. Quando falam mal de mim, knockout. Quando te metes com o king, acredita que é fudido, tu vais ser abatido, knockout. Quando o nigga tá no ring, knockout. Quando falam mal de mim, knockout. Quando te metes com o king, acredita que é fudido, tu vais ser abatido, knockout. Knock out, knock out, knock out, knock out. Vamos só rodar. Rodou a puta da moeda. O polígrafo pediu cara, se o croa. Tu és tu, escolher. É? Faça o barulho! Só que está a brincar! Yo, está tudo a ouvir bem? Yeah! Bora lá! Liga Knockout, é um prazer! Tu sabias que este dia ia chegar, Malabar? Venho matar o teu filho da margem, porque esta punch está pronta para o que der. 3 battles. 3 vitórias, há trick nas costas, o Poli é o póquer, metemos as cartas em cima da mesa. Para não perderes, faltavas como ao Pelé, ou rezavas como ao Joker, que eu estou a atacar como qualquer leão. E se prevalece a lei da selva, o que é que este Joe quer? Polígrafo, polígrafo, é para retirar o acento do teu nome, deixar os pontos nos is. Apocalipse, recibos verdes, é claro que hoje eu desconto no lixo. Real rap, real rap. Ficaste, foi preso ao passado, aposto que o nome Poli vem de Policeman. Fui contratado para te matar, não é seguro estares aqui, Poli, nem com a Policeman. Este é o meu juramento, entornamento de um polígrafo, skrr, skrr, fazer um polimento. És fodido em várias posições e o Poli nunca foi um poli valente. Nem para alimento, a fruta que trinco. Corte e contra-ataque para aline, hoje o morto perde a cor. E nem assim o Poli tem skill para ali. Isto são barras a sério, quadras em série, tudo desfecho é de uma Poli, Shelby, Poli, man. O teu hip-hop hipnotiza, afoga o polígrafo, virou Poli, o Poli está a virar Poli, wack, wack, wack. Onde é que o wack anda? Dentro destas 4 paredes não ganhavas nem num dolly, tá? O Poli está agarrado ao cavalo, Pokémon favorito do Poli é... Ponyta. Mas quando o desastre mencionou o nome, Pelé! Nesse evento, onde é que estavas tu, Poli? A ser falado para lá canteras e academias. O King da Gladiators eras tu, Poli? Knockout virou Celtics, deram tanto sangue um Jota, acabaram com anemias, Poli. Vieste a moita, pouco spicy numa battle, é claro que perdias, Poli. Shout out, Spicy Lee. Mas vamos às tuas batalhas anteriores. Um gladiador, da Gladiadores. Primeiro adversário, Galeano, Galileu. Galeano Galileu, foda-se, classe, nem escreveu o Galileu. E o Poli e o Apolo na nave, já a pensar em sonhar, em pisar a lua, mas só com um PC à frente é que conseguia tocar no espaço. Mas não foste mal todo, é verdade. Foda-se, lá estou eu com as minhas teorias da relatividade. Segundo adversário, o pasteleiro, embrulhou-te como pastéis à bruta, recebeste bola, agora agarra uns queques, criou uma trip catastrófica 34.3, RLP, o culpado dos sismos em Marrakech. Deve ter sido a turbulência que o teu RAP quase trocou o A pelo L e perdeste para o RLP. Aulas liricais, boy. Terceiro adversário, o Dui, na ressurreição, com barras de beck. E nadei no sermão de Santo António aos peixes, disseste que era street. Ai o caralho, hoje eu vou-te cortar ao meio, só assim o Poli pode entrar nos ex. Eu tenho amor à camisola, Poli, estamos em polos opostos. As linhas tortas de um polígrafo não endireitam o meu lado esquerdo do peito, mano. Nesta oração nunca perdi cardio, não corro, só escarro e é claro que eu sujeito, mano. Por mais barreiras que apareçam, procuro ângulos que marquem o que era defeito, mano. Mato o servo dos verbos que o verbo ser, porque eu sou melhor do que ele era num pretérito imperfeito, mano. E se o troféu de Golden Boy está preso concorrentes, claro que os concorrentes vão culpar marés. Nem o Kelly Slater apanha estas ondas, somem sondas espaciais, surfei na guerra da Nazaré. A revelação do oculto criou o Apocalipse, um fenómeno, enquanto tu nem Nazário és. Querias era ser uma cria do Nilo para nadar com os crocodilos, mas 50 paus para abrir a boca, digo-te já, carés, foda-se. Espera, Golden Boy, caguem no JONEC e no Pelé, oferece o ouro ao bandido. Deves ter tido as tuas razões, isto veio lá de baixo, da academia da Knockout. E o nosso link está a perder as ligações. É que depois desta queria estar à pesca dos tubarões. E se não queres perder crédito nesta liga, Lincoln, é melhor começares a controlar as tuas ações. Última barra para ti. Sem derrotas no QDA, a classe de um KDB, na minha Siri não há espaço para o Rodri. A morte numa Cardi B, isso é Cardio B, a dar-te assim, podia estar aqui até dizeres para G, no final o bad boy baixa a cabeça e vais para aqui, chupa, time, caralho! Está tudo a ouvir bem? Tá bom? Anda aí. Muitos quiseram me fazer acreditar. Olha a interferência. Muitos quiseram me fazer acreditar que ainda era cedo para dar o pulo. Vi-os a ficarem de boca aberta depois de verem como eu dou saltos como o Hulk. Pus-me na autoestrada em direção à ressurreição, mesmo não me sentindo maduro o suficiente. À entrada, o Cardoso a cobrar 10 euros de portagem quando eu ainda me via verde. Agradecido, Cardoso, por mais um passo, boa assistência, não escondo. Hoje exibo o meu toque de bola novamente, obrigado por me teres dado um gajo com formato redondo. É que eu olho para o ângulo da baliza, não facilito, mostra a classe do meu remate. Vou meter esta bola na gaveta, vim deixar o gordo arrumado. Seu homem, ver-te a gozares com a gordura do cano? Foi o mesmo que ver a cortar os pulsos numa automutilação. Nada cool. Hoje podia chamar de porco, elefante, hipopótamo, mas tu és mais baleia azul. Falaram tanto dessa batalha e eu concedo boas rimas, juntei-me ao grupo dos espectadores. Como diz o Sam, procurei pelo sumo natural até perceber que a única coisa de sumo eram os lutadores. Só faltava a sunga. Como é que é suposto fazeres o tal sumo se falta tanta fruta? Mas já que falta... Hoje dou-te duas peras nesse coco e uma na maçã para te finalizar a dread. Pensava que estava batendo uma melancia até perceber que é sangue a sair da cara de um Shrek. Vou-te obrigar a engolir a minha banana, mas tem cuidado, ela é grande, não tem gasgos. Aproveita e engola as bolas para perceberes que o teu cérebro é algo mais vegetal que os tomates. Sais daqui com um melão depois de perceberes o poder desta laranja mecânica, G. Não me interessa as tuas cartas na manga, se tu és dos gajos mais fracos que eu já aqui vi. Eu só misturei isto tudo para ver se tomas consciência e alteras a tua conduta. Vê se aproveitas a deixa lá em casa na sobremesa, apostas mais na salada de fruta. Podes... Estão a ouvir? Podes dizer que eu sou fake neste rap game. Não interessa nada daquilo que dizes. Aponta o meu nome, nascido e criado na moita, mais tarde para o barreiro, duas zonas rodeadas de patifes. Sem crise, nunca expus muita cara, fiz a minha guita de surra, afastei-me dos bifes. Meu cota morava na Amora, margem sul, de uma ponta à outra a rasgar no velhão da Civic. É por isso que eu digo, sem tirar proveito, que sou da margem sul. Graças a ela fiz aliados e conhecidos. Por eles bato a mão no peito, porque só merece colher os frutos quem nunca esqueceu das suas raízes. Já tu, pela tua condição física, vês que nunca te esforçaste. Hoje é o dia da minha colheita, aproveita e rouba o pouco que tu semeaste. Eu acho errado, usaste com a gordura do Caden, Gonçalves do mesmo problema. Falaste que ele ainda sonha com a ex, sabendo também já te enquadraste nesse tema. Até fiz hoje um para ela, JONEC, fim, a dizer que a ultrapassaste e lá explicas tudo. Um bocado duvidoso, sabendo tu e ela ainda sou a tua foto de perfil do Facebook. Mas calma, respira, não fiques tonto. Vai ver. Respira, não fiques tonto. Hoje... Calma, respira. Calma, respira. Não fiques tonto. Hoje estás na realidade ao perceberes que não foste o único que deixou de amar de um dia para o outro. Porque é óbvio que andar de mão dada com um gordo que é estrábico, é claro que havia outros rapazes para ela mirar. Em solidariedade aos teus olhos tortos, ela também trocava uns olhares. Mas eu compreendo. É que via ser mesmo fodido quando vocês olhavam de frente. Antes do beijo, ela olhava-te nos olhos e tu para o nariz, para a orelha, isso não é nada atraente. Provavelmente esse foi o principal motivo das vossas discussões e sentimentos. É que o vosso olhar nunca foi compatível, tinham sempre pontos de vista diferentes. Mas pensa comigo, ninguém te conhece, mas o teu primeiro som já tem quase 7 anos. Há 7 anos, o Prof lançou o mixtape. O avô do Wilson estava no início da fama. Passaste os anos todos a bater na rocha enquanto vias a knockout deitado na cama. Aquilo que eu estou a querer mostrar é que tu sempre tiveste o teu ponto de mira uma beca torto. Ninguém sabe se tens os olhos direitos, mas com tanto tiro ao lado és o estrábico retuga, ponto. E sim, foi mesmo por isso que a tua ex acabou por te deixar seu deficiente. É que ela sempre quis um artista, mas tu nunca mostraste uma visão decente. Depois, andas sempre de óculos escuros. Apenas 50% de luminosidade no dia-a-dia deste mongoloide. Para o Jonec já nem se trata de uma questão horária quando se fala meio-dia ou meia-noite. Mas o teu tropa admitiu. Na batalha com o Keina. Não está cá hoje, mas admitiu. que o teu grupo mandava umas linhas. Já percebi que os vídeos fumados servem para esconder os efeitos colaterais da farinha. É essa a maior diferença entre eu e este bando de andorinhas. É que a visão que eu passo faz o cérebro do people dilatar mais que as vossas pupilas. És um agarrado. És um agarrado. Andas todo coçado devido às merdas sintéticas que tens cheirado. Mas escreves um som, somente uma beca de branca é que consegues sentir inspirado. Querias obter a minha sabedoria, não vale a pena, nem tentes. Pensas que és rei, eu sou profeta, as pôr mandamentos, ao meu lado mandas menos. Sou portador de uma genética diferenciada, a humanidade ficará mais avançada quando eu deixar descendentes. E já que tu és burro, vou-te pôr dos leitos a mamares o meu leite para que tu possas beber de uma verdadeira fonte de conhecimentos. JONEC não mente. Calma, JONEC não mente. Ah, vou acabar. JONEC não mente. Sabias bem para o que vinhas, obter a vitória é coisa louca. Já te imaginavas abrir garrafas de champanhe. Mas é sair daqui a espumar-te da boca, nem tens de pôr o pé em cima. Tentares desenhar o polígrafo é a mesma merda que entrar num campo de minas. Em todas as batalhas o público reage ao ponto de não deixar continuar. Eu já estou habituado, só pedi o JONEC como adversário porque ele traz sempre rapazes e em questão de barulho fica mais equilibrado. Cambada de drogados, eu falei em campo de minas, nem é preciso, estes caroços já se encontram minados. A tua equipa técnica também leva. Se não percebes eu explico do ponto de vista. É que eu sou tipo Maradona, dribla adversários e ainda estou joelhada na boca de um massagista. Não me intimida, o facto na tua beca trazer sempre tanta gente. Hoje dou-te um chapadão nesse lombo, isso sim é ter as costas quentes. E eu só falei do facto de seres gordo, porque vi contra mim entrar em caminhos apertados e tu és demasiado feto. O teu talento é como a tua estrutura física, dificilmente vais conseguir ter espaço no rap. Já a tua ex e a branca estão interligados, eu sei. Provavelmente ela deixou-te farta das reações que tinhas após dares um cheiro. É que esse teu amor eras tu, ela e a coca ainda entre vocês. Podes assumir sem receio. Fodido era quando dizias que a amavas, sabendo que o amo é uma palavra que leva um traço no meio. Imagina lá em casa, a pôres o dedo na gengiva e a dizeres, não, isto é da boa. Francamente, não vês que é por isso que tens os dentes amarelos e devias apostar noutro tipo de branqueamento. Estás com as ideias superaquecidas, tem calma, arrefece. Disseste que se tivesses batalhado com o Joker já tinhas entrado para o top 10, mas a batalha foi cancelada. E desde aí o teu estado de saúde preocupa a muita gente. É com essa tua afirmação vês que sofres problemas cognitivos e não convém contrariar um deficiente. Tu nunca bateste bem da cabeça, mas depois disso ficaste com o parafuso mais solto. Tinhas as cartas na mesa, tiraram-te o Joker, mas tu também nunca chegaste com o baralho todo. João, devias era ganhar coragem e perder o medo, João. Admitir que depois disto as tuas tropas fazem meia-lua e tu pões de joelhos já não é segredo, João. De tanto chupares e olhares para cima após ganhaste vários torcicolos, dread. És um João sempre a dar ao pescoço, já percebi porque é que te chamam JONEC. Pode fechar, calma. Ainda não... Calma. Vou fechar. Só mais uma. Eu só falei diretamente da tua ex. Mas daqui para a frente aprendas a escolher melhor a tua carne, brada. Ficaste pelos bitoques, mas o que tu querias mesmo era ter posto o anel naquela mão de vaca. Disseste que a dama do Keidan parecia uma grelhada mista. Devido à variedade que ela dava, já a tua de 4 é o prato do dia, sempre rabo empinado, já lhe chamo dobrada. Em relação a ter dito que és deficiente, desculpa, não foi por mal. Era só para perceberes o que a tua ex queria dizer quando ela te dizia que era especial. Está fechado. Era mal, Matinho. Dá-lhe, cenário apocalipse. Vou causar o caos a castigar-te. Estás entre verdades e mentiras, não há máquina que me tire a identidade. Como traços da velha guarda, a cara da nova escola. Neste pivo vais ter que maturar. Ficas à porta da primeira liga e o top 10 acaba em submissão para quem me quiser subestimar. Quando falámos em times de round, o Cardoso disse logo, polígrafo, o caroxo, esse é gajo para se esticar, sempre a patinar na neve. Não fala muitas línguas, pouca weed, é mais poliglota. Malabar, queres saber uma adivinha? Qual é a diferença entre o polo e uma velhota à janela? Não. Os dois estão sempre à coca. Rap, não tens mãos a medir, é muita escrita, escusas dar a palma. Para quem não sabe ler, assina, assina, tinta a tanta tentativa, atenta a tempo, se tem tanta tinta ativa. Agora... Tenho tanta tinta ativa, agora aguenta a lição. Toma a rock na cabeça, vazia, e mete sal no novilho. Queres condimentos? Eu dou-te salsa, coentros e ainda tu milho. Obrigado pelos flores, obrigado pelos flores. Contra o Dui disseste sempre lidas com fotocópias, continuas com pouca tinta e se dá-me uma má impressão. Trago escrita de outro mundo, não é paranormal, nunca tiveste na minha dimensão. Street em si da sina do cidadão, rapper por vocação, na beira lá por vocação. Por maior que sejas, nunca tiveste a altura. Depois destes contactos, entras em modo voo, acabou-se a ligação. JONEC, boy, dos mais falados da nova geração. Respeito ao nome, estás a lidar com o líder. Partilhamos o ouro e a mesma caminhada. 3 barrels e... Hold on, Bieber, é que depois desta, JONEC, Golden Boy, Poly... Golden Retriever. Rapazota armada em PP Pedro Lourenço, isto não é TVI, é TVD. E na minha zona não há Capoli. Se tens pouca caneta, devias alterar a tua fonte de letra. Toda a gente já viu que não tens calibre para a minha Calibri. Cassim Castato, o status da sanguessuga. Assumo o susto ao assunto em prol dele. Vermelha à lua cheia com sangue barrel rappers. Seguem os números do número e preferem um sol verde. Os ganhas bola. Nicola Jokic, estão a ver a inflação nos nuggets, afunda os pontos do adversário com mistura de mandar tudo para o caralho, prefere estar trancado no quarto, não gostas muito de varandas, é por isso que és um apoiante do Bruno Carvalho, também querias uma Lili, não vou cá nessas merdas, handle, se o G disse não há Waze nem dirigentes, eu venho de Torres, é o Ninho, mas nunca perdi a direção do rumo por causa do fumo, carocha não quer que morrientes, Fernando Torres, Fernando Morientes. É que se isto for para bater bolas, nem vou sujar os ténis, joke ou visto, eu não vou estar a descrever. Deve ser da escrita antiquada que alguns dizem que és uma máquina de escrever. Dicas sobre a visão mais vistas, mas pagas com barras, tu é que ficas com problemas a dever. Enfio as tuas células numa cela, estás preso em palavras que nunca vais ser capaz de ter. Nem que eu ando constipado, boy, entre nós há tchim, assim sim, sirva dica mais cara. Se estás 3 anos atrás de mim, polígrafo, normal que vivas de mentiras e não abdiques da máscara. Maestro, Cascaden, Casqueiras, Pantos, vou buscar sequeiras para alimentar os eiras, comentem. Maestro, Cascaden, Casqueiras, Pantos, vou buscar sequeiras para alimentar os eiras, comentem. Mas como é que dizes ser o polígrafo se não detectas quando dizem que és bom barrel rapper? É que te mentem. Onde é que está a luz vermelha agora? Agradece ao Malabar por estás aqui, mas percebe, não te vão chamar Colosso por te colares a outros rappers. Trago o trevo das trevas, não há tempo para tréguas, tens tantas batalhas depois desta e são traumas de guerra. Não há estratégias, 1000 cenários, mercenários, presidentes, rappers, todos caem, mas se essa vida é mesmo uma puta, diz-me porque é que por ela todos traem. Já percebes o teu pai agora? Yo, barulho. É que eu fiz 30 por uma linha para te matar no último dia deste mês. E aqui estou, a deixar-te num 31, vencedor sou eu. A deixar-te num 31 em setembro, 21... Eish, vou repetir. É que eu fiz 30 por uma linha para te matar no último dia deste mês e aqui estou, a deixar-te num 31 em setembro, o vencedor sou eu, nunca vão dizer outubro. É que depois do teu rendimento olhas para baixo, o assunto é profit, nem estou a divulgar as notas. Na Knockout todos querem ver o Poli da Havaianas, era sinal que já tinha pendurado as botas. Time, já está a dizer merda agora, foda-se. Olha. Bora. Dai! Deixa eu me rimar. Isto não está a funcionar. Tu disseste aí numa batalha, trazias sempre os teus tropas porque eles viram-te a passar por tudo. Que sorte! Hoje eles vão ter o privilégio de te ver a passar pelas portas da morte, mas esta segunda ronda vai servir para que tu faças a reflexão. É que tu apanhaste moca ontem e hoje, durante a semana, fim de semana. Traga-me um calendário, eu já estou confuso na data. Porque o facto de tu cheirares como se não houvesse amanhã faz com que tu andes com a mesma moca da semana passada. Estás a caminhar no sentido errado. Larga as más companhias, é agora ou racha. Os traços que tu mandas devem ser contínuos, porque em relação ao vício não vejo inversão de marcha. Caros como tu, na minha zona há muitos, já sei como são. É por isso que é fácil pôr-te um ponto final na sina, porque eu já te conheço com uma palma da mão. Mas João, qual foi a tua de virares para o casimbo e dizeres: dedica-te à política, se não sais daqui, partido, que eu não estou cá para lamentos. Como é que ainda te podem dar sangue? Sabendo que essa dica é copiada de uma batalha passada do Yang. E pelos comentários do vídeo, também roubaste umas dicas ao Canyon Reverse. Hoje eu escrevo o teu nome na lápide, passas à história, o inferno te espera, sou tão melhor pesadelo. E não há cá homenagens em tua memória, porque para isso era preciso um tera para conseguir armazenar tanto baile teu. Contra o Dui! Contra o Dui disseram-me que eu joguei baixo por ter trazido à tona as nossas diferentes realidades. Eu só mostrei que não interessa o que tens na carteira, mas sim a maneira como te comportas no momento da verdade. O people diz que eu demoro a chegar a punch. E tu cada vez estás mais caro. Eu já estou cansado desse tema. Porque as tuas barras contra mim são como a guita. Tenhas muito ou tenhas pouca, vais ter sempre problemas. Nesse dia, eu trouxe uma aula de geometria e expliquei-lhe o que consistia na prática. Mostrei que não preciso fazer qualquer tipo de contas para dar as minhas aulas de matemática. Muitos dizem que este professor está mais caro, sim, assumo. Mas não é por aumentar o cachê que eu vou começar a falar de números. É mais que certo que hoje ao dia da tua morte já estava tudo calculado. A matemática é uma ciência exata e tu já tinhas os dias contados. As tuas vitórias a partir daqui vão estar em subtração. Trago uma avalanche de rimas, parece bem a multiplicação. Aponta os teus bens no testamento e faz bem a divisão. Porque mesmo que não morras à minha pala, vais morrer à pala da tua adição. Mas calma. Mas calma. Adição, subtração, multiplicação, divisão. Não perceberam a dica pedida? É que ainda vamos a meio da segunda ronda, já estou a obrigar o JONEC a fazer contas à vida. Parece um merda sacro no FIFA, sem bem separado no mesmo sítio. Deus é o juiz da partida, enquanto ele não der o apito final, eu vivo sobre o livre-arbítrio. Por isso, é melhor que cales, porque se me apetecer, estás com a tua cabeça arrematada a Roberto Carlos. O gordo sempre foi à baliza, mas devido à tua deficiência ocular, nos tempos de escola não te deixavam jogar, não estavas à altura. Porque com esse estrabismo, quando rematavam no ângulo, tu pensavas que a bola ia à figura. Aqui o zarolho disse que podiam pôr a meio da tabela do Brasileirão. Aqui o Zarolho disse que podiam pôr a meio da tabela do Brasileirão, que a sua ambição era andar atrás de Palmeiras. Devias almejar outra conquista. Experimenta ficar a meio da tabela da Liga Portuguesa para ver se finalmente ficas com boa vista. Devia fazer hat-trick, 3G, já tu nem um lançamento de jeito. Os teus remates fracos parecem passos longos que eu facilmente domino com o peito. Muitos dizem que eu sou falta de futebol e que um gajo não desenrola. Mas a cena é que eu olho para o Jonec e imagino logo uma bola, estás tipo a minha marioneta, faço tipo que me apetece, lógico. Tipo estou na Playstation a controlar remotamente pelo analógico. Vais acabar sozinho a limpar as lágrimas à camisola. Porque se eu falei analógico, Playstation, já sabes que nenhuma destas barras te consola. Vieste a smoking bar, até ao knockout, evolução zero, fala muito o papagaio. Tipo um flop no Sporting, vindo do Braga, Ricardo Desgai. Esse teu grifo não te favorece ou estás a tentar ser aceito? Se nesta batalha cometer algum deslize é porque estou patinado do teu azeite. Mas o facto de tu pareceres um azeiteiro já vem do teu nome de família. Sem brincadeira. Tu mandas tanto azeite que o teu nome é João Oliveira. Para quem não sabe, Oliveira da azeitona faz o azeite. Essa é a lógica. Como é que tu não podes ser um azeiteiro se Oliveira é a tua árvore genealógica? Dabuso, és bem feio. Nasceste mal formado. Na noite em que os teus pais te fizeram, aposto que eles estavam chateados. Tens cara de violação. O teu pai só podia estar alcoolizado nesse dia. Coitada da tua mãe, sabia bem para o que estava destinada sempre que o Benfica perdia. O teu pai nem te queria ter. Até na hora de escolher o nome faltou inspiração. Tua mãe perguntou que nome é que metemos ao nosso filho. Eu respondi: é pá, mete João. Agora o João pensa que é rapper. Gosta de pisar uns palcos, dar uma DMC. Mas tu nunca vais marcar a diferença. João é bastante comum, já existem muitos iguais a ti. Coitado do João, já lhe cheira a derrota. Vais passar de João a Joãozinho porque esse teu rap é uma andota. E se queres levar o prémio, os louros e a taça, vais ter que ter pinhar. Porque se vais com dicas mais ou menos, sais daqui de mãos a abanar. Foda-se, Cardoso. Tudo o que eu te pedir é que uma vez por todas enviasses um adversário fixe. Mas até acho engraçado este gajo ter vindo em encomenda e pelo aspecto parecer o Sam daqui da Wish. Mas... Mas tu és o contrário dele. O Sam emagreceu. Já tu continuas gordo, burro e sem uma mixtape decente. Mas faz como o Sam. Antes de exercitares o corpo, primeiro pratica a mente. Ao RLP, eu disse que era sem poda quando tinha bife lirical com gordos. Porque é só trazer a cevada que eu meto no espeto e dá um cospe para todos. Mas contigo é diferente, eu sei exatamente o que fazer na verdade. É que devido ao peso que tu carregas, já reparei que andas com os tornozelos inchados. Eu aqui cortava-te as pernas, metia-te as canelas no espeto e vendia uns kebabs. Mas chega troça, chega troça, chega troça, chega troça. Isso é só para a troça. Vamos a assuntos sérios, vamos a assuntos sérios. É que o Elsa é do Props, não foi? Ele disse que tu eras o futuro motor das battles. Tira da cabeça essa mentira. Ele só admirou a tua coragem devido à sua religião. Talvez pudesse ser mais uma pessoa convertida. Olha para ti, barbicha de jihadista, terrorista. Ficavas bem com uma bomba à cintura metida. Só recebeste props do Elsa Ed porque vi contra mim demonstra tendência a comportamentos suicidas. Ele diz que tu és um motor. Mas eu só vejo pneus, vídeos fumados e pouco estofo para aguentar esta dor. A mim não passas à frente, vou-te ver sempre no meu retrovisor. Estavas ansioso pela batalha, meto o teu sangue no capô, não me provoques. Todo elétrico para que isto começasse, minha rima é para-choques. Não vou sair da tua frente brada, tu é que vens na minha direção. Já vinhas todo lançado para cima, os dois um travão de mão. Tens tanta merda na cabeça, devias ser um guarda-lamas. Já consigo ver fumo branco a sair do teu escape quando estás zangado e reclamas. É por causa da branca, chaval. Os neurónios arderam e tu sabes que não foi do nada. Eu sei que cocaína não tem nada a ver com carros, Prada, mas é para o Pipa perceber que nunca vais ser o motor desta merda se tu já tens a junta da cabeça queimada. Para acabar, calma. Esse teu rap está cheio de doenças e eu não me quero contagiar. O ambiente que tu frequentas é pouco saudável e eu tenho que me afastar. E já agora, Elsa Ed, desculpa lá, eu não queria chegar a isto de facto. Mas eu tive de trazer uma máscara comigo, já que o teu futuro motor encontra-se gripado. Está fechado. Fica para ti. João Rimar! Não vai estar mais. Rodrigo, pagai-me. Augusto, quando a renda está em atraso, a senhoria trata-te sempre pelo segundo nome. Pagai-me. O teu pai mancou cedo e foi embora. A tua cota com 2 filhos por criar mais uma dona de casa desesperada. As contas apertavam, aumentavam dívidas. E a mobília lá de casa que nem dá para ser penhorada. Tipo tu. Ficaste à margem do marginal que não marcha, murcha. Ainda se acha muito, levas corte e ponte. Falaste tantas baratas tinhas na cozinha. Percebe, Rodrigo? Uma coisa é ser pobre, outra é ser puro. Isto era de uma... Obrigado. Isto era demasiado para a tua lixeira. Quiseste uma tempestade de areia que te enterra a vida. Devias ter pedido conselhos à tua avó. Ela sim sabe o que é levar com terra em cima. Ainda vens para a espera dizer das dívidas, quando matava a progenitora por um vencimento mensal. Filho de merda, tirou-lhe o bote, mandou-lhe andar de base, na esperança que ela encontre uma doença terminal. Isto são as palmadas que o teu pai não deu em casa. Uma chapada minha caça milhões de vagalumes. Quando eu estou e de cá rappers façam silêncio. Oh. Estão a sentir o cheiro do meu perfume. Cavar a cova dos familiares faz parte da essência. Mas basta-me a tua cota, já fui demasiado profundo. É que ela faz tanto barulho no ato, como tu em palco. Que o teu pai foi comprar tabaco e nunca mais voltou por causa de volumes. Obrigado. É que eu sou maligno em battle, boy. Tens de ter sentido do humor. Rodrigo, tiro-te a fama de matador. É matador, por mais que o porco cuspa. Mais letras que o Nuno Santos, eu é que merecia um prémio depois do que eu puxo, cá. Demasiado brilho para a luz que há. Em contraste, não compares com padres, comparas nem com milagres. Se passas o tempo agarrado à mini, nunca vais estar acima da média. E bom filho, devido que alguma vez te consagres. Ainda dá tempo a falar da tua ex, Rodrigo. Podia dizer que a punha lá dentro, mas eu prefiro partir-te a boca, arrancar-te os dedos. Vá agora, diz-me que a defendes com unhas e dentes. Sei que tiveram juntos há algum tempo sem nunca ouvires um "ai, mício", ela nem é muito doce. Mas quando estava com o Poli no Poliban, gritava sempre "tira-me isso". Tira-me isso é para deixar tudo sobre a mesa. Aqui o Rodriguinho era jogador de futebol. Encontrei a ficha no 0-0. 3 temporadas no Pinhal Novense. 3 temporadas, 0 golos. Um jogo. Parece que não é só no rap que ele afinal não vence. Se antigamente era a apanha da azeitona, hoje não há gula nem black master. Face da zona capital é aqui... cover, morre. Quando virem o Rodri em campo, apostem sempre nos unders. Se aparecesse o Mantorras, overdose. Para quem meteu as fichas no polo e bateu verde, zero. Eu estou a causar o caos nos casinos. Eu sei que gostas de peixe cru, então devias evitar o bife. É que assim não é só no sushi que comes com pauzinhos. É que assim não é só no sushi que comes... Corta-se, merda. Vai, barulho, barulho, barulho. Assim não é só no sushi. Comes com pauzinho. Olha o sushi. Foda-se, merda, caralho. Assim não é só no sushi. Comes. Os pauzinhos do sushi. Bom, vou fechar, vou fechar. Tá feito. É o JONEC que passou a bola! Vai, JONEC! Não está-se a ouvir, acho eu. Estão-me a ouvir? JONEC! Já vou a ti. Eu faço parte do início de um novo ciclo no mundo das batalhas em Portugal. Eu comecei na Rap Gladiadores, uma iniciativa no Barreiro, e desde aí tudo mudou de uma forma abismal. Lá surgiu a M com J Golden Boy. X trouxe a iniciativa da Smoking Bars. Spicy Lee mostrou que dedicação e esforço é tudo o que é preciso, enquanto o Kenny trouxe de volta a arte do improviso. Ninguém me conhecia. Contra o Galileu levei o Pipa lá à loucura. Já todos perguntavam quem é o polígrafo, até o próprio Sádico foi lá à minha procura. O mundo das batalhas estava adormecido, fomos os primeiros a levantar os mortos da sepultura. Mas na vida, há coisas mais importantes que o rap afastei devido aos contratempos. Deus sabe o que faz, obrigou-me a dar um passo atrás, disse que ainda não era o meu tempo. De longe observava o Kenny, o AM, o Spicy e orgulhava-me do seu crescimento. É por isso que no dia da ressurreição, vim forte, figura da tarde para justificar todo o tipo ausente. Estou focado no que é importante, ainda assim venho aqui dar uma perninha na ajuda ao movimento. E Xisco, agradeço por todas as vezes convidaste para participar, mas a vossa liga encontra-se bem, não caso precisa de um pull-up, sim, que é aqui que eu tenho que estar. Eu estava no meu canto, entretanto, em 3 era o RP, já todos pediam por mais. Depois disso, comparava-me com aquele, mandavam bocas nas redes sociais. Mas quando o povo é burro, eu fico no silêncio, não discuto com gente lerda. Todos sabem que a abelha não perde tempo a explicar a mosca como ela é melhor que a merda. Porque no fundo, aquilo que eles sabem sobre mim é só a ponta do iceberg. Para todos esses rappers da net, não se comparem, eu sou mais rapper de Deep Web. Esse falatório jamais irá alterar o meu foco, porque na verdade isso tudo não passa de conversas da tasca, mas com Ice-T no copo. JONEC, tu não tens culpa do que fizeram comigo. Mas hoje o estado da tua cara vai ser o reflexo de toda a raiva que eu sinto. Eles estão-me a querer dar música, mas eu não tenho ouvidos para mais. Hoje sou eu que mostro como a banda toca, a melodia é outra, vejam como se faz. Eu meto o JONEC virado de costas, joelhos, uma venda nos olhos, com o queixo para baixo. Uma faca na mão, ressar na tua garganta, tipo todo cá violoncelo com as tuas cordas focais. Tinhas duas batalhas marcadas antes desta. Foram todas canceladas, triste situação. Era contra o Pelé, contra o Joker, tanto tempo de preparação acabou por ser tudo em vão. Andas armado em ponta de lança, mas com tanto pontapé na atmosfera nunca vais marcar gol no rap, João. Batalhas contigo costumam ser canceladas, tua melhor habilidade como ponta de lança é a desmarcação. Eu e os meus manos somos massa bruta, da raça que não rasteja. Raramente tínhamos cozinha aberta, hoje em dia ela já não fecha. Como é que tu podes ser um prodígio se não vês qualquer talento em ti? Para levantares estas barras é preciso uma força suprema e tu não tens o dom, chi. Uma lavada eu me toco. Dá-lhe, vai o barulho, olha. Está tudo não adormecido. Uma lavada eu me toco. Convido para Bragança, hotel e deslocação paga, 300 paus cachê. Uma boa oportunidade, rejeitei a proposta, os mais próximos sabem bem o porquê. A vida não estava fácil, cabeça noutro sítio, se eu aceitasse seria só pela guita, que atitude egoísta. Porque se eu estiver mal só tenho que me afastar, não venho para aqui vacilar, quem paga bilhete não tem culpa das mágoas do artista. Pois, tenho que ouvir... Tenho de ouvir meninos mimados a falarem das suas dificuldades. Mas eles sabem o que é ser obrigado a reprimir um sonho por causa da instabilidade. Até podem ter passado fome, acreditem alguns de vocês, mas nunca vão saber o que é em 2 meses ter trocado chaves de casa 3 vezes. Eu não tinha para onde ir, até parar e refletir a perceber a certa altura. É que eu posso fazer do rap a minha casa, pego na caneta e aplico-me na escritura. Eu estou cansado, mano! Eu estou cansado, mano! Desde puto que a minha rotina era no ringue do Penal Novo com a bola debaixo do braço, onde eu via amigos a sentarem na mesa dos mais velhos, éramos menos a cada ano que passasse. Alguns só procuravam por um estímulo que lhes tirasse a vontade de morrer. Vi-os agarrarem-se à droga porque desde muito cedo perderam o vício de viver. Os maus caminhos são escolhas, cada um tem o poder de decisão. O diabo suscita a sede enquanto Deus manda sinais para cada um faça a própria reflexão. É por isso que lá em casa, uma vez a mandares umas linhas, veio correntar e voaram do vento. Literalmente vinha jogado fora para que tu pensasses em parar e não consumisses novamente. Deus sabe que o diabo te chama cada vez mais endividado, com a conta bancária está sempre em débito. E o maior sinal que Deus te manda é quando cheiras a tua grama e separas as tuas linhas com o cartão de crédito. Mas eu não vim gozar com a tua catechice, nem muito menos fazer pouco disso. Eu só vim descarregar a frustração de tudo aquilo que a branca me tirou. Hoje a minha batalha é contra o diabo por todos os meus encritos, que ele mal uns encaminhou. E dentro dos teus, pertence a esse nicho, e acabas por ter noção disso. É por isso que usas óculos escuros, para esconder a tristeza no olhar causada pela dependência. Eu só quero que penses na merda que andas a fazer à vida enquanto aponto uma pistola à cabeça. Ver-te agarrado à nuca, talvez assim finalmente metas as mãos na consciência. Rap não é só trocadilhos, flow e partir palavras. Caguei para a tua maneira de rimar, eu trago perspectivas de vida diferenciadas. Como é que podem dizer que tu és diferenciado? Sabendo rimar igual a ti, nem exige muita dificuldade. É que tu viraste para o Rui Costa e disseste: tem calma, Sherry, no hip-hop abuso. Já estou a vê-la que repara, mas para a cabeça deste Rui duvido que o Tom Cruise. A sério? A sério? Também sei rimar assim, mano. Olha, isto é rimar, JONEC. Ias ter uma batalha, o teu adversário não pôde, teve de ser cancelado, saúde é assim. Teve de ser operado, saúde é assim, é o que é. A cena é que tu nem és um rapper de alto nível, mas o Pelé é hoje. Isto é Bayern contra Barça na Champions. Já percebemos que vai ser a puta aqui. Fim da partida, vão ver o vosso pequeno Messi a chorar enquanto o Ribéry ri. Vou-te pôr o logotipo... Vou-te pôr o logotipo da Mercedes na testa. Porque falar de futebol contigo não dá. É que eu sou real tipo Ronaldo, trago boa finalização já deste Benzema. Sério? Achas isso audível? Eu nem vou continuar a rimar como tu, porque isso para mim é estar a baixar de nível. Até porque eu prefiro mais fazer assim. Durante a minha caminhada, enfrentei o Galileu, RLP e Duio. Todas essas batalhas... Durante a minha caminhada, enfrentei o Galileu, RLP e Dui. Todas essas batalhas, performance eximas, que lá, 3-0, peguei na guita, fui. O Galileu, depois de me enfrentar, atingiu rimas de qualidade. Já o RLP melhorou a vida da família, enquanto o Dui afastou-se e terminou a faculdade. Depois da morte, todos os meus adversários tiveram uma vida nova, Braga. Se todos eles mudaram para melhor, posso mesmo dizer que eu trago mortes abençoadas. O RLP ainda hoje dá-me conselhos para não cometer os erros que ele cometeu. Já o Galileu manda sempre aquela mensagem de força para ir para cima deles. A dica é essa. Eu espanco os meus adversários com respeito, sem precisar de cuspir neles. Corto-lhes a cabeça, prendo a cintura, continuo a minha jornada de vez em quando converso com eles. Depois disto... Isso é que é rimar! Isso é que é rimar! Não é esse trocadinho! Depois disto... Vais ficar em modo introspectivo para ver se a tua vida também melhora. Vais ser a quarta cabeça à cintura, já que todas elas precisam de uma companhia nova. E se eu te mandei os perdigotos para a cara, são efeitos pela trás da minha caneta. Eu só vim cuspir o dom que Deus me deu, a minha saliva e água benta. Está na hora da separação, este é o nosso ponto de ruptura. Está difícil, parece que ainda não foi desta que encontrei um adversário à minha altura. E se o público curtiu mais das tuas dicas do que das minhas, não faz mal, meu parça. Porque as minhas dicas são como a tua mãe. Apanhas em casa, polígrafo.